Trabalhei como motoboy 6 anos. Por motivo de um acidente, fiquei 5 meses sem poder trabalhar. Um acidente de moto. Esse tempo que eu parei de trabalhar, eu voltei a fazer tatuagens, que eu já fazia meio esporadicamente. Já tinha material em casa e tive a oportunidade de vir para o estúdio, começar a desenvolver meus trabalhos aqui no estúdio. Motoboy, ele é bem mal visto, né? Às vezes, a conduta de alguns acaba criando uma imagem negativa para outros que têm uma melhor consciência, um bom senso. Bom, já cheguei a discutir com o indivíduo do carro, exatamente por essa imagem que alguns têm, né? Porque o motoboy é a praga do trânsito. O motoboy ganha por hora trabalhada, mas na prática isso não funciona muito. Acaba sendo um preço fechado, um itinerário que varia um pouco, mas não escapa muito um do outro, né? Às vezes você faz um serviço em meia hora e o outro você vai fazer também 20 ou 40 minutos. Se ele tem um contrato fixo, ele trabalha com muito mais calma, sem correr, entendeu? Porque ele sabe que rápido ou devagar ele vai estar ganhando a mesma coisa. Sempre me interessei por técnicas de desenho e tal. Há uns 10 anos atrás eu tive a ideia de comprar uma maquininha para você fazer a tatuagem em casa, comprei alguns equipamentos, né, precisos para esterilização, tá? Eu tendo filho, eu necessitava de um dinheiro assim imediato, sabe? Não me sobrava tempo de parar para investir na tatuagem. Depois do acidente, eu tive a oportunidade de entrar no estúdio, tá? Eu recebi um convite e vim fazer o teste, né? Operação. Inclusive eu tenho até tatuado no meu corpo essa palavra, que eu acho que tem tudo a ver comigo.